coloquei algumas bebidas alcoólicas, claro que não todas, porque tem milhares de coquetéis, mas para você se orientar um pouco. Então, du vin, vinho, bière, cerveja, deixa eu aumentar aqui para você, coquetel. Agora eu quero que você veja bem a minha boca e espero que você esteja repetindo comigo, né? Coquetel. Isso são coquetéis, drinks, né? Champanhe. Liqueur, um licor. Que é royal. Aqui eu fiz questão de colocar isso porque eu acho muito gostoso. Que royal é uma bebida, um drink típico francês, em que se mistura champanhe, avec du sirop de cassis, com sirop, que eu já te falei o que é, né? Aquele xarope de cassis, e às vezes vem uma cerejinha no meio. Adoro. Bom, aqui a gente tem algo parecido com o que eu te expliquei antes, né? Eu falei, se você quer pedir uma água, você vai falar, je voudrais de l'eau. Pedir água, de forma geral, né? Agora, se você quiser pedir uma dessas bebidas, você vai fazer pequenos ajustes. Por exemplo, je voudrais du vin. Eu falo je voudrais du vin, da forma como está aparecendo agora aqui embaixo para você. Je voudrais du vin significa eu quero vinho. De novo, eu estou com uma quantidade indeterminada de vinho aqui. Se eu quero ser específica na relação de quantidade, eu poderia dizer une coupe de vin, por exemplo. Ou vou pôr une bouteille, que é mais comum, né? Uma garrafa. Une bouteille de vin. Je voudrais une bouteille de vin. Agora apareceu aqui. Je voudrais une bouteille de vin. Então, a gente pode usar essa expressão para pedir uma quantidade. Aí eu vou mudar essa palavra bouteille, que significa garrafa, pela quantidade que eu quiser, tá? E isso vai deixar claro. Mesma coisa acontece com cerveja, com todas as outras coisas. Tem uma palavra aqui para quem gosta de cerveja, que eu acabei esquecendo de colocar, que seria um chopp, né? Um chopp é une pression. A gente usa no feminino. Une pression, s'il vous plaît. Une pression. E a medida da cerveja é muito mais parecida com a Inglaterra, na França. Então, eles contam em pints. E eu, como não gosto de cerveja, não entendo nada. Mas eu sei que eu posso te dizer isso. Mas vamos às bebidas quentes. Les boissons chaudes. Eu não sei se você reparou, mas bebida, a palavra bebida em francês, a gente chama de boisson. Olha como é engraçado, se escreve com OI, né? Boisson. Mas a gente fala o A. Por quê? Porque em francês, O com I, a gente sempre vai pronunciar o A. Boisson, bebidas. No cardápio do restaurante vai estar escrito les boissons, bebidas, tá bom? Se você quiser chegar em algum lugar e perguntar quais são as bebidas, quelles sont les boissons? Deixa eu escrever a frase completa. Espero que você esteja anotando aí no seu caderno, né? Quelles sont les boissons? Aí, claro, você sempre em francês vai começar com excusez-moi, vai terminar com s'il vous plaît, que são questões muito importantes da cultura francesa que aparecem na língua. Se você não sabe do que eu estou falando, tenho vários vídeos falando sobre isso. Então, não deixe de assistir o meu conteúdo por aqui e de se inscrever no canal, hein? Que eu tô vendo que você não apertou o botãozinho ainda, que é grátis, não custa nada para você apertar. Que eles são les boissons, quais são as bebidas? E aí eu poderia completar, les boissons froides, as bebidas frias, les boissons chaudes, as bebidas quentes. E aí a gente vai a uma listinha aqui de bebidas quentes. Café, le café, café, claro. Só que presta atenção, ó. A gente não fala, um café. Eu tenho uma história de uma aluna muito engraçada, curiosa. Ela me falava assim, Elisa, eu não sei o que acontece. Toda vez que eu entro num café na França, eu falo, um café, s'il vous plaît. Um café, s'il vous plaît. E aí a pessoa entregava um café com leite. E ela não queria café com leite. Ela queria um café normal. E aí toda vez era café com leite. E eu acho que isso tem a ver com uma questão de pronúncia, né? Apesar de não ter usado palavras erradas, a questão da pronúncia aqui acaba influenciando. Por quê? Porque a palavra café, em francês, a gente fala em café. Fé, não fé. Fé. E leite, a gente fala lé. Lé, mais aberto. Então, a pessoa ouvia meio rápido café e achava que era café ou lé. Café ou lé. Café ou lé. E aí, acabava entregando sempre um café com leite. Ela falou que não era em um só lugar. Em vários lugares isso aconteceu. Então, presta atenção aí nessa pronúncia para não te entregarem o que você não quer beber. Té, T é o chá. Chocolachô. E eu quero que você dê uma olhadinha, ó, como é interessante. Essa última palavra, choque, é quente, né? Quente no masculino. É, a gente não fala o A e o U separados. A gente fala eles juntos, com o som de O. E o D não é pronunciado nesse caso. É diferente do título desse slide, que está escrito Le Boisson Chaude, porque a palavra anterior é feminina, tá? Então, por isso a gente faz uma leve diferenciação de pronúncia. Não acontece isso sempre, mas aqui quando uma palavra termina com um D no masculino, ela vai terminar com um E no feminino, e aí eu vou pronunciar esse D, que não é dito no masculino de forma geral. Cappuccino. Aí aqui, essas palavras vêm do italiano, né? É a palavra em italiano, mas você tem que falar com sotaque francês. Un cappuccino, s'il vous plaît. Un café crème. O que é um café crème? É um café com bastante espuminha do leite. Café crème. Un café au lait. Un café au lait. Esse eu já tinha colocado aí para você. Me conta aqui nos comentários, quelle est ta boisson préférée? Qual é a sua bebida preferida?